Templo agora. Tem uma viagem agradável. Partícula de Deus que permeia toda a existência. Ah, então foi você que meteu ele nessa bomba. Ferida, mas não derrotada. Ouve direito. Bridget Strand morreu. A última presidente da América, morta e queimada. E agora a menininha que vai ocupar o lugar da mamãe. Mas nem fudendo. Ela não serve pra política, não é mesmo? Relaxa. Eu vou achar. E cuidar muito bem dela. Olha, eu acabei entendendo a verdade sobre o Death Stranding. Novatinhos não sabem de porra nenhuma. A menina, por exemplo, ela não é como a gente. Ela não curte Dooms. Ela curte mais destruições em massa. Uma entidade de extinção. Ai, ninguém quer se conectar comigo por causa do meu aperto de mão. Ainda bem que eu tenho uma boa conexão com o outro lado. Pra você? Você não é uma ponte. Quanto a mim, eu tô ligado a tudo. A esse mundo, aquele mundo e a nossa linda anjinha da morte. Ele tá morrendo de fome. Só uma obliteraçãozinha de nada e toda essa merda já era. Mas e aí? Vai continuar esmurrando ponta de faca? Não era isso que o heróizinho queria tanto? O fim do jogo. Cuidado, Sam. Segundo a avaliação de danos, uma única obliteração acabaria com Port Knox City. Se uma EP tiver contato com o civil, vai ser o fim. Isso não vai rolar. Você tem que dar um jeito na EP
agora.